Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou estar mostrando pra vocês um servidor incrível de Dragon Block C para Minecraft. E galera, esse servidor aqui é novo, então não vai ter aquele problema de ter muitas pessoas mais fortes do que você. Ele tá começando agora, porque eu tô falando do Dragon Block Super, galera. Sim, esse servidor aqui que já começa, mano, com um lobby com vários NPC. E meu Deus do céu, que é isso, cara? Quem é você? Eu sou o Zeca. Bom, ignora esse cara aqui, galera, mas eu vou estar me criando. Que vindo aqui eu posso me criar como humano, como Saiyajin, como Ralph Saiyan, como Namekusei-jin, como Arcosiano. E não tem ainda a raça Majin, galera. Tá bom, então eu vou me criar aqui como Ralph Saiyan. Você é homem, é óbvio. E já era, se liga, mano, Crazy1007 está criado. E logo aqui na frente já tem uma informação bem importante. Dragon Block Super. Antes de iniciar, veja as regras usando barra regras. O método mais seguro de farms é na barra Warp Minas. Para visitar nossa loja, digite site. E a forma mais eficiente de farmar é na Warp Sagas ou Dimensões. Para iniciar seu primeiro treinamento, digite barra Warp Básico. Você viu isso, Gabs? Quanta informação. Quê? Como você já se transformou no Super Saiyajin? 3. Porque eu peguei o TP inicial aqui, cara. Então você pode até pegar o TP inicial aqui com o Mano Whis, cara. Aham, é muito TP, viu? Tá, vou pegar então aqui meu TP inicial com o Whis. E se liga, olá, vamos pegar seu TP inicial para suas batalhas. Certo, é 8 milhões, Gabs. 8 milhões, mano, é muita coisa. Isso, cara. Bom, mas eu não consegui pegar por algum motivo. Eu acho que eu falei errado com o Whis. Fala, cara, com ele de novo, fala com ele de novo. Ah, que isso, então eu tenho que falar com ele duas vezes. Bom, eu já vou upar, eu não sou bobo, eu vou upar sem SPI. Aqui também. E, mano, eu acho que eu já fiz a maior burrice do mundo, cara. Mano, você sabe que você começa com 500 status em tudo, né? É, eu não comecei com 500 status em tudo. É porque tem que falar com o Zenho aqui, ó. É sério? Então eu gastei todo o meu TP, cara. Meu Deus. Eu gastei todo o meu TP. O Gabs já tá aqui jogando no servidor. O servidor é bom, né, Gabs? Que óbvio, mano. Começa com VIP grátis. É verdade, galera. Todo mundo começa com VIP grátis, ó. Se eu falar aqui o A, eu tô com VIP Majin Buu. Então é isso aí mesmo, mano. Vem jogar aí que vocês vão ter o VIP, ó. Fazendo aqui, ó, barra kit, eu posso estar pegando aqui, ó, vários kits, ó. Kit main, o kit Goku e o kit Majin Buu. E também tem kit mini youtuber, caso você queira gravar aqui. E também o kit youtuber, que é bem bom também, galera. Consegui pegar aqui meu kit e já era, galera. Então vamos falar aqui com o Zenho e já era. Completo, meus status tá bem bom agora, mano. E bom, aqui com o Bills eu posso estar pegando um TP diário, que no caso é 5 milhões. Então vamos vir aqui e já pego 5 milhões de TP. E esse daqui com o Broly e outras coisas que eu não entendo muito bem. Bom, mas aqui a primeira parte do lobby já foi concluída. E aí, Zeca, o que, que você quer estar mostrando agora? Mano, tem alguns comandinhos bem interessantes aqui, hein, cara. Tipo qual? Como o barra status. Tá, vindo aqui em barras status, eu consigo ver o meu nível, ó. Meu nível de treinamento, o meu nível de guerra, de runas e etc. Então você pode estar analisando quanto você for ficando forte aqui com barras status. Mas outra coisa bem importante também é dar um barra regras, galera. Que é bom vocês sempre saberem das regras, né? Proibido qualquer tipo de xingamento, é proibido caps lock no chat e etc. Então, bom, só pra vocês informarem que aqui tem regras, tá bom? E eu, Coisão, sabe uma coisa que eu gosto muito? O quê, mano? Dinheiro. Opa, então qual vai ser o próximo, meu mano? Mano, digita barra warp mina aí no chat. Barra warp... Então é aqui que a gente vai fazer aquele nosso farms, mano? É aquela farmatinha, né, cara? E aqui, galera, é a parte onde vocês vêm pra minerar, tá ligado? Você vem aqui, minera, vende seus minérios e isso é bom pra economia, tanto sua quanto do servidor. Ih, Gabs, eu caí, mano. É, você caiu aí embaixo, cara. Tá bem? Bem, mano, eu tô bem, só que eu só vou ter que fazer isso daqui de novo. Aê, ó, se liga. E aqui já tem umas informações, ó. Os minérios serão trocados por TP e DBC coins. Como trocar seus minérios? Shift botão direito com o minério na mão. Oh, você tá vendo isso, cara? Sim, cara. E um detalhe muito interessante é que a gente pega dinheiro pra comprar as coisas na loja. É verdade, né? Se a gente vir aqui dar um barra loja, tem tipo aqui, ó, training points, blocos e até mesmo variados, ó. No training points tem os negócios aqui de peso que te dá mais TP. Aqui no blocos tem vários blocos onde você provavelmente vai estar fazendo sua casa, deve ter um barra plot. E aqui tem os variados, tipo scouter. Tem umas coisas bem da hora, hein, Gabs? Sim, e ainda tem a loja física. Tchau. Isso, ele só foi, galera. Eu vou lá também. Como foi? Aí, chegamos aqui. Já tô vendo várias coisas, cara. Cadê você, Gabs? Eu tô perdido. Eu tô de espada aqui, ó, do lado de aqui, ó. Cadê? Atrás de você, cara. Ah, te achei. Tem espadas, mano? Ah, tem até espada aqui nos NPC, ó. Fala com eles aqui, ó. Tô vendo, calma aí. É verdade, olha isso. Eu já posso pegar uma espada, Gabs. Eu também posso pegar essa primeirona aqui. Nossa, já vou pegar uma, cara. Não sou bobo. Olha o tamanho dessa espada.
espada aqui que eu tô, como fica na minha mão. Pô, isso aqui é massa, hein, cara. Vamos ver aqui mais. Muito legal. Aqui eu consigo pegar umas armaduras. Pô, gostei, hein, cara. Bom, Gabs, mas agora a gente já viu isso, o que que nós fazer a saga, tipo, no barra Warp Sagas? Ah, pode ser, cara. Vamos ver como funciona aqui. É, galera, eu também quero ver como funciona a saga, mano. Olha aqui, ó, Goku. Ah, o Goku te teleporta pra outros planetas, cara. Isso aqui é da hora, mano. Mas eu quero tá começando aqui a missão, ó. Iniciante, siga para frente para pegar a missão. Safe Zone On. Acho que a primeira missão aqui é a missão do Mestre Kami. Ó lá, saga iniciante, vamos ver. Beleza? Ir para a saga. Galera, olha isso. Desse jeito aqui, eu já consigo tá enfrentando algumas pessoas. Tipo, ó, esse General Blue, será que eu consigo derrotar ele? Ó, derrotei. E com ele aqui, ó, pego essas coisas. Pego muita coisa, Gabs. Nossa, a gente olha aqui dentro. Deixa eu ver, o que que tem aí dentro? O cara mais legal de Dragon Ball. Tá, dentro da... Deixa... Aqui, amigo, meu Deus. O Dao Pai Pai? É. Por que ele é o mais legal? Eu consigo derrotar ele. Por que ele é o mais legal, cara? Cara, porque ele é um papai que usa rosa. Ah, mano, o que você tá falando, cara? Eu não vou ouvir o Gabs não, galera, mas olha isso. Tem vários NPC aqui. Ó, você tá vendo... Ah, eu morri pro Raditz, cara. Ah, mano. Esse cara é muito fraco, Não, eu morri pro Raditz porque eu fui burro, né? Porque eu posso vir aqui e comprar Super Forma. Eu não morro pro Raditz, né, cara? E eu duvido de como Super Saiyajin 2 eu vou perder pro Raditz, cara. Eu duvido. Ah, eu acredito que você perca. Você acha que eu vou perder pro Raditz como na forma de Super Saiyajin 2? Sim, você é noob. Mano, eu tô com 18 mil de Battle Power, cara, esse servidor aqui, ó. Vou até pra cá, ó. Vou passar aqui a mediana, cara. Cara, não vou Raditz, nem pra iniciante. Ele é Super Saiyajin 3 de cabelo preto, mano. Não. Olha aqui, ó. Eu vou derrotar o Mestre Frieza. Eu não vou derrotar, não. Não tem como, não, Gabs. Eu sou noob. Aí, galera, bom que vocês estão tendo tutorial de coisas pra vocês não fazer no início, tá, mano? Não faça isso que eu tô repetindo. Eu sou o maior noob. Mas beleza, deixa eu vir aqui derrotar esse Raditz. Cara, eu consigo derrotar o Raditz. Me dá 100 reais aí, Gabs. Você morreu. Mas é porque eu não vi minha vida, cara. Não, você morreu. Você quer ver eu derrotar o Raditz na segunda chance? Não. Você viu que eu derrotaria, né? Você viu que eu derrotaria. Nada, cala a boca. E eu nem usei o Super Saiyajin 3 que eu tenho, tá? Porque eu só tava querendo economizar energia, mano. Ah, pelo amor de Deus, cara. Para de falar e vamos tirar um PVPzão? Na onde a gente pode tirar o PVP, então, Gabs? Na Barra Arena. Barra Arena? Vamos. E aí, Gabs, estou aqui na Barra Arena, cara. E aí, amigão? Cara, você tá com o que preto, é? É, que preto. Oxi! Mal. Olha aqui, que tem um bicho. O cara tá aqui. Tem um bicho level 120. Por que o cara tá derrotando nós aqui? Ele é um anjo. Não, ele não é um anjo, ele me derrotou. Nossa, eu tô quase... Ele não tira nada de vida minha, mano. Quê? Ele não tira nada de vida minha, mano. Como? Não sei. E provavelmente eu não tiro nada de vida... Ele me derrotou. Bom, galera, bom, mas vocês descobriram que tem o Barra Arena, onde vocês podem estar chamando seus amigos pra um X1 do Cria. Bom, rapaziada, mas esse daqui é o servidor do Dragon Block Super. Se vocês quiserem, eu posso estar fazendo mais vídeos, mais séries ou até mesmo uma live. Que eu gostei bastante do servidor, como todo mundo aqui já vem com o VIP. É o servidor custo-benefício, tá ligado? Se você não tem muita condição pra estar comprando um VIP, você já vai ter o seu VIP aqui. E todas as informações desse servidor vai estar aqui na descrição. IP, Discord, Modpack, até mesmo o site deles. E é bem interessante, eu gostei muito. E a nota que eu dou pra esse servidor é nota 10. Eu quero que vocês que estão assistindo esse vídeo... Comenta a nota também. Qual nota você dá aí, Gabs? Cara, Gabs não, tá bom? Zeca. Ó, meu nome. Não, só Zeca, só Zeca, só Zeca. Tá bom, o Zeca da nota 10, porque eu gostei muito desse servidor. Bom, galera, agora eu conto com vocês pra tá vindo aqui jogar.